Ponte do Ferreirinha. Vem que é bom. Se liga, galera, no meu recado aí. É no Ponte do Ferreirinha que eu vou me divertir. Alô, meu São Domingos, eu falo de coração. O Ponte do Ferreirinha é um dos melhores da região. Lá você toma uma cervejinha gelada, além de ter promoções que valem macarronada. Ainda tem um petisco que você vai encontrar, o famoso espetinho que não pode faltar. Ponte do Ferreirinha, vem que é bom!